Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Nardos Dicas e Ferramenta. Pessoal, tô aí com esse galão aí, tá? Vou ensinar para vocês a tirar o ferrugem, essa alemã, a rolemã, né? Esse rolamento está tudo travado. Tô derramando aí um pouco de gasolina. Isso mesmo, gasolina. Se tiver gasolina aditivado, melhor ainda. Então eu adquiri aí no ferro velho. Esses rolamentos, pode ver que tá bem enferrujado, tá? Elas estão travadas. E aí, deixei um pouco na gasolina. Olha lá. Ela tá um pouco de molho aí. E eu tô passando o pincel nelas, tá? Passando o pincel nelas para poder tá limpando, tirando a sujeira, os resíduos, né? E para ela já é o começo da desengripamento do rolamento. Só antes de mais nada, peço que você se inscreva no canal, compartilhe, acesse o sininho, crescer este canal aí, beleza? Aí ó, então vou passando com um pincel de cerdas. Esse pincel é de cerdas macia, mas se tiver um pincel de cerdas um pouco mais duro, até melhor ainda, que ele vai ajudar a fazer a limpeza completa, tá? Aí tá uma pequena totalmente travada, e essa aí eu não, só dei uma passadinha nela aí, mas eu tenho muitas desse rolamento aí. Você pega uma lata aí, né? Se você não tiver uma lata, pega aí um recipiente de sorvete, uma vasilha qualquer, até mesmo uma garrafa PET. Coloca gasolina, solvente. Se você não tiver gasolina, você pode colocar água rasa. O thinner é melhor ainda, tá? Querosene também. Então, tô ensinando pra vocês aí com totalmente travada. Então, o objetivo não é esta. Vou trabalhar com as três rolamentos. Olha só o tamanho, pessoal, deste rolamento. Ela tem oito eixinhos. Ela tem que dá oito bolinhas, cheio de sujeira. Eu não sei se passaram graxa nela, sebo. Tinha um negócio branco lá. Parecia ser sebo, sei lá. Então a gente pega cada coisa no ferro velho, né? Então, comprei bem baratinho esse jogo de rolamento. E o objetivo é pegar uma lima velha aí, com a pontinha aí da lima. Tô tirando, dando as primeiras limpezas aí. E tá saindo muita sujeira, pessoal. Muita sujeira mesmo. Viu? Se você quiser deixar de molho uns 2 dias também, né? No vinagre. Então o processo eu quis mais rápido aí. Mas se você quiser deixar uns 2 dias no vinagre com sal, tem vídeo meu aí. E ele tira toda a ferrugem. Mas o objetivo aí não é tanto tirar o ferrugem, né? É limpeza das graxas, gordura. E limpando com solvente, aliás, gasolina, né? Aí arrumei um pouco aí, depois de limpo, um fosfatox. É um produto onde você passa. Ele vai dar aquele primeiro impacto na ferrugem, tá? E vai ajudar bastante. Na hora que seca, ele começa a dar uma branqueada. Depois você vai pegar um paninho, passar um pano. E vai dar tipo uma poeirinha, né? Depois que você limpar.
Isso aí ajuda também a desengripar. Tá ok? Pessoal, não vou com o vídeo, não vou com o áudio até o final, porque esse áudio, primeiramente, eu filmei e depois eu, na edição, eu gravei esse áudio para vocês, ok? Coloquei aí mesmo uma casquinha de coco, você pode pôr numa vasilhinha. Aí deixa um tempo ali, ele vai secar e vai virar aquela, vai dar umas branquiçadas. Este é um vídeo simples, tá? Espero que esteja curtindo. Faça o seu comentário, é muito importante pro canal, tá bom? E segue-se o vídeo aí assistindo, beleza? Só não esqueça de se inscrever e deixar o seu comentário.